Alô, inscrito no nosso canal da equipe Bob Race. Aqui quem nos fala, nosso amigo e irmão Tony Jesus. Aqui estou com a motor do Ambrose 160, nosso irmão e amigo Marcelo. Esse motor aqui é de uma 2021, Ambrose 2021, Ambrose 160. Esse motor aqui, ele tá com barulho, certo? Um barulho horrível na parte de baixo. Pela minha experiência, e eu vou estar abrindo esse motor para identificar o barulho, mas pela minha experiência eu estou desconfiando do rolamento de apoio do virabrequinho. Beleza? Eu vou, já tirei do quadro, já estou aqui, já está na mostra aqui o motor. A gente vai estar desmontando. Está aqui o motor da Ambrose 160. Lembrando que esses motor aqui, galera, eles dão muito defeito aqui, certo? O barulho dele geralmente é aqui, mas o barulho desse motor aqui não tá apresentando aqui em cima. O barulho dele tá apresentando aqui embaixo, na parte de baixo. Uma moto nova com 30 e poucos mil quilômetros rodados, uma Ambrose 2021, nosso amigo Marcelo nos trouxe aqui. A gente vai estar abrindo a parte de cima e desmontando todo ele, beleza? E quando tiver desmontado, a gente vai estar depois mostrando alguns vídeos, beleza? E lembrando a todos que são inscritos no nosso canal, que inscreva, curte lá, deixe seu joinha, compartilhe nossos vídeos, nos ajude a divulgar o nosso trabalho. Quero desejar a todos inscritos no nosso canal, quero desejar a todos inscritos no nosso canal feliz ano novo, que o ano de 2022 possa nos, cada um de nós, estarmos debaixo da graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que Ele possa, cada um de nós, buscar a face de Deus nesses últimos dias, beleza? E eu quero desejar a todos que são inscritos no nosso canal e se inscrevam no nosso canal, compartilhe nossos vídeos, nos ajude, galera, a divulgar o nosso trabalho. A gente está aqui para passar aquilo que a gente aprende no dia a dia. Aqui não tem negócio de estar escondendo nada, não. Beleza? A gente está aqui para ajudar. Quiser comentar e conversar com a gente está de braços abertos, no tempo certo. Beleza? Quero desejar a todos a paz de Cristo Jesus para todos. Um abraço.